Somukascha ekadantascha kapilo gajakarnaka lambodarascha vikato vignarajo vinayaka dumraketurganatyaksho balachandra janana vakratunda shupakarno hirambaskandapurvaja ashtauchamami Yahate Shrunuyadapi Vidyarambe Vivahacha Raveshe Nirgamitatha Sangrame Sarvakaryeshu Vignastasya Najayate Shri Gurubhyo Namah Hari Om Namaste. Estamos live para estabelecer alguns pontos importantes que vão facilitar a nossa jornada no curso dos Navagrahas, que vai acontecer ao vivo em 9 de janeiro de 2022 a alguma coisa de março de 2022, aos domingos, às 15 da tarde. Essa é a primeira de 3 lives. Hoje é segunda, domingo, dia 2. Vai ter domingo, segunda e terça. Live sobre os Navagrahas. Feliz ano novo. Então, a galera do Insta tá me vendo pegando fogo. Foi o efeito que o Instagram anunciou. Mas vocês não sabem ainda fazer live assim, né? Deixa eu mostrar os Navagrahas bombando. Deixa eu mostrar pra galera do YouTube como é que tá o efeito do Insta. Aí, ó, namastê pegando fogo. Muito bem, tinha a ver com o tema, ok? Hoje a gente vai falar um conceito importante que vai ser muito necessário no curso. As próximas duas lives vão ser mais ou menos no contexto de hoje também. E a tradução do que vocês veem nos livros de Tote, na internet, são astros benéficos e astros maléficos. O que é uma péssima tradução? Soumya Grahas e Krura Grahas, que está na thumbnail do YouTube, se der certo, vai estar na do Insta também, são grahas que têm uma natureza como eles se comportam. Mas isso não está muito longe de dizer, feliz 2022, e você ter diabetes é benéfico, ainda que ela seja gentil. No sentido que, para português, se a gente fosse traduzir por uma palavra suficientemente próxima, a gente poderia traduzir sálmia como gentil e crura como disciplinador, ríspido, áspero, durão. Okay? Quantas vezes a gente já não escutou falar: ah, meu pai foi bem duro comigo na minha infância, mas isso foi importante para eu poder crescer e etc. Ok? Então, só ressaltando que as informações desse curso estão na descrição também, tá no nosso site, Namastê Graças, na parte de cursos, Relógio do Karma. Esse curso é o curso que a gente já fez uma edição em 2021 sobre rashis e bhavas, no geral traduzido como signos. Vamos colocar signos siderais e bhavas com casas astrológicas, que também são traduções bem problemáticas. Mas aqui a gente só vai causar, digamos, com a tradução do Sálmia e do Krura. No contexto de que existem formas, anota isso, por favor, existem formas como aquele regente kármico vai, de alguma forma, tentar ensinar você alguma coisa. Então, por exemplo, você pode estar com um guarda de trânsito e ele pode estar tentando te educar que aquilo daí ultrapassar errado e tentando conscientizar. E ele vai estar sendo uma expressão sálmia daquela função, mas isso não quer dizer que ele necessariamente vai te multar. Só que ele vai, digamos assim, te explicar por que você vai estar sendo multado. Vai te explicar que se você pagar com antecedência, você vai poder ter desconto. Ele vai
explicar que se você não tiver feito aquilo no ano, você pode recorrer e pedir, digamos, dispensa, na palavra certa disso, que seja. Assim, a guarda de trânsito pode ter te multado de uma forma em vez de uma cruz. Chegar numa situação aonde eventualmente a pessoa precisa usar a tua barriga para fazer alguma decisão lá. E aquela cirurgião de assim, ficar com pressão baixa e desmaiar, aquela atitude poderia ser indiferente a um ser. Ele assim, ficou muito compassivo com e por não ter, digamos, amputar a perna, gangrenar um diabético, a pessoa acabou morrendo porque aquela pessoa foi um certo boazinha demais. Então, atenção que essa é importante. Para determinadas funções cumpridas, provável que aquela função seja cumprida numa determinada natureza. É provável que um cirurgião corte a sua ampute a sua perna, se ele tiver uma característica mais indiferente a você, mais insensível a você, mais crua a você. Não quer dizer que uma pessoa, digamos assim, seja mais passivo, mais, digamos assim, pressionado, não precisa aprender a, digamos, a respiração em ordem e manter o processo de a perna ali. Mas, assim, tem naturezas que servem para algumas coisas, tem outras naturezas que servem para outras. Ok? Do ponto de vista técnico, vocês podem anotar aí, vou falar um pouco mais para vocês anotar. Os que, né, os ácidos, reagentes químicos, são com certeza sumia, são guru, e Vênus. Que a gente não está entrando muito na popularização disso, a gente vai falar de uma forma mais adequada disso. Grávidas com certeza crura vão curtir Sol, Cu, Marte, Xane, Saturno, Barro e Quedo, Cabeça Caldo do Dragão, Lunar, Norte, Sul, que a princípio existem dois diferentes karmas de natureza independentemente da o graha de natureza independentemente de cura e dois graus de natureza dependente relação a se vão ter uma característica sâmia ou mais crura. E é um chandra muda. Eles são a lua e mercúrio. Importante que eles façam missão, digamos, pai e filho. Eles têm duas coisas que peculiares, eles têm a mula tribuna em signo de terra. Várias características que fazem que Buda, Chandra e Buda, Lua e Mercúrio, têm uma relação importante do ponto de vista da védica, um representa a nossa mais, digamos, volitiva, emocional, representa um aspecto mais mental, que toma decisões mais racional, a gente pode colocar dessa forma. Então, dessa maneira, como são os dois critérios para esses dois barras dependentes, as condições ao redor, influenciáveis, é a palavra boa. Chandra, quando está na fase crescente, não importa se está um segundo depois da lua nova, ele está um segundo antes da lua cheia. Essa coisa chamada de Shukla Paksha, a fase crescente, se no próximo segundo tem
mais luz do interior, é Shaksha, do final, a nova, que é meio que nesse instante que fala, até o final da lua. Intervalo, se o teu no teu mapa tá como um que ele vai chamar Tite, né? Ciclopaxa, ele vai ser do Salmio. E se ele tiver fase decrescente, de Krishna, Paksha, Paksha é metade, ou dependendo do contexto, essa pessoa vai ter mais um Salmia Graha sendo dupla, mais um Krupa Graha sendo Krishna Paksha. Isso não torna a lua maléfica no mapa de uma pessoa. Isso torna a pessoa com uma Chandra crescente, mais sensível, mais compassivo ao próximo, e um Chandra decrescente, mais insensível, mais indiferente ao próximo. Isso é a natureza, não é necessariamente uma doença, uma qualidade ruim, por exemplo. Se você tem um promotor e ele tem uma lua crescente, ele vai tender a ser mais compassivo ao sofrimento, né, a entender o que ele fez aquilo e etc. Se ele tem um lua decrescente, ele vai tender mais duro, mais não, mais insensível, esse tipo de coisa, ok? Lembrando sempre que isso não é por definição ruim, é por definição bom. Tem situações onde um Chandra é melhor do que um Chandra Salmia. No curso, a gente vai falar um pouco de tal, para quem está agora, assim, assistir o vídeo da live, porque é mais técnico, então a gente vai construir um argumento. A gente está fazendo uma live, um mini curso, 3 dias de divulgação do curso do Karma. As informações estão aí. As informações estão aí. O link para isso no, na descrição, tanto do YouTube quanto aqui do Instagram, quando terminar. E a ideia que a gente vai passar agora domingo, 9 de janeiro de 2022, e vai mais ou menos depois do carnaval, vão ser 10 domingos tarde, de 15 às 17h30, 18h. Então a gente falou sobre um Chandra potencialmente mais Salmo ou Cru. Vamos falar do Buda. É que a gente Hermes, se fosse os romanos, tende a ter um comportamento mais Salmia. Se não está sendo relacionado, por essa palavra é importante, relacionado fortemente com nem Krura Graha. Mas se algum Krura Graha tem uma relação forte, quais são os tipos de relação? Pode ser distância de função, pode ser a drish, que é chamado de aspecto. A relação de signo já não importa. São as duas relações mais importantes. Que distância é a de um estádio? Que distância é esse graha? Que pressão esse grau está recebendo de uma projeção, que é uma palavra aceitável, uma projeção daquela influência de outra. E novamente, também tá, como contigo, não é necessariamente bom você ter salmia. Com o boa é uma coisa. O bom é você ter grau crura em Krura, no curso a gente vai falar um pouco mais, e Graha Salmia em Áreas de Salmia. Áreas vão depender tanto de
hastes, que são siderais, quanto valvas. O Buda, quando ele está mais sâmia, tende a ter uma atividade emocional menos confiada nos outros. Ele é um pouco inocente, vamos colocar. Quando ele está associado a um cru, ele vai ser dito como mais malévolo na tradução. Um pouco mais descuidado, vai ser um pouco mais atrás. Não. Ele olha e fala: mas se essa pessoa tiver o que fazer isso, etc. É uma pessoa menos de graça, vamos dizer dessa forma. Ela olha a situação, ela considera, digamos assim, o aspecto na frente dela, em si, ela considera também meio mais intenções dos. Quando Buda ele é sâmia, ele tende a ser um pouco mais factualista e menos, digamos assim, intencionalista. O que eu quero dizer com isso? Uma situação, a pessoa chegou a oferecer um sorvete, sei lá, tomou um sorvete, aquilo dali não te deu cagada, foi para casa. Aquele Buda Salma, ele esqueceu aquele sorvete do regime, digamos, de. Foi, acabou. Sabe, tipo, a pessoa me deu sorvete, eu tomei sorvete, fiquei mal com sorvete. Que mal. Se ele, a Buda, ele é mais pura, ele vai olhar e vai falar assim: não sei se eu devia ter. Sorvete dessa pessoa. Essa pessoa nunca me ofereceu um sorvete. O que essa pessoa está querendo? Ele fica, digamos assim, pulga atrás dele. Ele está num status, quando ele está num modo de funcionamento com uma natureza melhor, para a gente trazer isso para Portugal, é a natureza de relação que o Buda tem com a função dele. Temos aqui de live no TEDx com o propósito quem for mais profundo bom assistir da live, porque ela tem todo, digamos assim, desenrolar da coisa. Mais uma vez, notando que essas são lives de promoção do curso do Charles, que a gente agora em fevereiro, assim, de março de 2022, dá tempo de porque depois eu não tenho a menor ideia sou nessa vai acontecer de canal de hoje é uma parte ao a gente faz de acordo com o que dá na nossa perspectiva e discursos de lugar onde a gente está conseguindo encaixar os do relógio também. Muito importante que quem tiver interesse de fazer esse curso faça agora. Ah, ele está 800. Ele é cancelável em 3D. 320. Próximo dia. E vão ser que na prática, que de 3 meses, provavelmente. Passa em 5 meses. Durante 10 domingos. Tá? A gente só vai fazer uma pausa carnaval, aí depois voltará a riqueza. A gente só vai fazer umas lives de divulgação de mantras, duas barras, está faltando. E, só para a gente fazer a live de hoje, um aspecto importante é: mesmo que no mapa da pessoa, tanto muda quanto o tipo esteja salvo, que não é um negócio muito sempre que acontece, ainda assim, sempre tem cinco barras cruras e quatro barras no máximo salvo. Né? Três ou três, significa que, no geral, enquanto são humanas, a gente mais na porrada que na base da isso significa que o processo kármico
ele vai ter uma natureza por definição mais ríspida do que doce. O máximo vai Bom, e isso é válido sempre para avaliar para Natal, mas também é válido para. Você está aqui, Lucas. Estou no último segundo. Avaliar os de né? Chamado de outro, ou astro elecional, eletivo. Em português fica pior do que em inglês. Mas importante entender que as cruzes em situações duras são graças em situações salmas são bem-vindos. Salmas em situações cruas, no geral, vão certo. Boa tarde. Mas cruas em situações salmas, no geral, não dão certo. Ok? Então, isso é uma qualidade, digamos, intrínseca, independente do contexto. O contexto vai ser importante. Por exemplo, no Instagram, eu estou pegando fogo. Então, se aquele ele aguenta muito pegar fogo, está numa situação onde um pegando fogo, é bom ele ser um pegando fogo. A chance dele com aquele fogo é mais baixa. Quer dizer que não seja impossível. Mas se aquela pessoa ela tem uma sola de pé toda salva, toda de seda, e ela tem que ir um rochedo, vai sofrer muito mais do que uma pessoa comum, crua, de calo. Dentro desse contexto, a primeira coisa que a gente está falando aqui, nesse, entre aspas, é muito importante tomar cuidado com a qualidade da tradução dos termos no curso. Por esse curso, a gente vai evitar ficar falando que cura é sol. Tem muitas diferenças, né, entre o sol, para o lua, vai. As diferenças entre todos os graus em um certo grau são mais curtas em relação às faixas, mas nem todas as são finos em relação ao comportamento deles. Então, por exemplo, tem muita gente que diz que Chandra é menino, Shukra é feminino. Isso significa é uma outra coisa. Mas não quer dizer que eles são mulheres. Quer dizer que eles são receptivos. Um dos grandes problemas para a sociedade hoje é que a tradução para o inglês já é horrorosa. E a tradução do inglês é pior ainda. Por exemplo, esses dias, né, no ano passado, a gente estava assistindo a conferência do Sri Jagannath Center, o SOC do Sanitato. Uma das